Não estou sofrendo nenhum tipo de ameaça para fazer esse vídeo. Eu estou fazendo esse vídeo por espontânea vontade mesmo, entendeu? Para mim ter oportunidade mais na frente de relatar todos os fatos na justiça no Maranhão, entendeu? Por ele, Júnior Bolinha, falar demais e ouvir não é crime, né? Crime é participar. Isso eu tenho certeza, absoluta certeza, que eu não tenho nada a ver. Qual dos denunciantes está realmente envolvido nesse homicídio? Olha, Júnior Bolinha, Jonathan, Elk e o Neguinho, que não foi denunciado, né? Esse Neguinho eu não sei o nome dele, né? Mas eu tenho certeza, absoluta certeza, que o Bolinha deve conhecer ele melhor do que eu. Não tenho dúvida, não tenho dúvida alguma, que o mandante do Fábio Brasil foi o Júnior Bolinha. O mandante do DSTA foi o Júnior Bolinha, porque ele autorizou matar o Fábio para depois ir forçar o Glaucio a pagar. E o Glaucio fez foi chorar e não pagou porque ele não mandou. Entendeu? Lá eles foram conversar, marcou depois do crime do Fábio Brasil. E o Glaucio combinou de com ele se encontrar com ele lá. E o Glaucio falou que não ia pagar porque não tinha mandado fazer nada. E foi quando o Júnior Bolinha chegou lá onde a gente lá e falou que o Glaucio era um frouxo, falou que não ia pagar, mas que ia dar uma pressão que ele ia pagar de todo jeito. Em relação ao caso do Décio, existe alguma relação entre esse crime e o homicídio de Fábio Brasil? Sim, existe. Existe porque, pelo simples motivo, a postagem de. O DSA postou uma matéria em 2009, onde resultou na prisão de Júnior Bolinha. E a segunda postagem do Júnior Brasil em Teresina, onde ele postou que possíveis agiotas teria mandado executar o Júnior Bolinha, e isso tinha deixado o Júnior Bolinha bastante irritado com ele. Os executores são os mesmos. Tirando o piloto da moto, que foi o Elk Farias Veloso, que pilotou a moto, e não Marcos Bruno, como estão falando, estão acusando lá de que foi. Marcos Bruno foi uma vez na chácara do Júnior Bolinha, onde foi quando o Júnior Bolinha conheceu ele, e só foi amizade mesmo de cachaça e nada mais. Eu vou te falar três motivos da trama. Primeiro, foi por causa do Décio ter postado em seu blog sobre uma denúncia de máquina roubada, onde Júnior Brasil foi preso, onde o Júnior Bolinha foi preso e chegou a perder a representação da Coca-Cola em Santa Inês. Segundo, foi tramado da segunda postagem que dessa se referindo à morte de Fábio Brasil em Teresina. Foi quando o Júnior Bolinha disse que dessa vez ele passou dos limites, entendeu? E a terceira foi quando ele mandou o Neguinho chamar de ontem para uma conversa e acertar tudo, todos os detalhes do crime, entendeu? O mandante não tem, eu não tenho dúvida. E se o Ministério Público, Polícia Federal, a inteligência da Polícia Civil do Maranhão investigar bem direitinho, eles vão saber que não teve outra pessoa além do Bolinha, entendeu? O Bolinha foi que mandou executar o Décio. Os motivos eu já citei nas perguntas acima aí, que você pode ver, né? Na minha concepção, e por ter ouvido relativamente quase, praticamente todas as conversas deles, o Glaucio não está envolvido. Entendeu? O Glaucio não está envolvido no crime de Teresina e nem do de São Luís. Sobre a arma do crime, o Neguinho comprou essa arma em Tucumã do Pará. Eu me recordo quando o Neguinho chegou lá em São Luís com essa arma. Entendeu? Foi quando em uma das bebedeiras lá que o Neguinho ligou pra gente ir pra lá pra beber cachaça e banhar de piscina lá na chácara do Júnior Bolinha, na pirâmide. O Neguinho mostrou essa arma pro Jonathan. O Jonathan olhou, gostou e ofereceu 2.500 na arma.
Foi quando o neguinho pegou e falou que não vendia por 2.500, vendia por 3 mil a arma. Aí o Jonathan pegou e falou: 3 mil eu não tenho, mas 2.500 eu te arrumo hoje e tu me dá um prazo de 30 dias. Que esses 30 dias que ele pediu foi o mesmo 30 dias que o Júnior Bolinha pediu para pagar os 90 mil que ficou restando do Fábio Brasil, porque ele só tinha dado 10. Mas sobre o Cutrim, não conheço. Não conheço pessoalmente, não tenho nenhum tipo de ligação com ele. A única coisa que eu já ouvi, que o Júnior Bolinha uma vez, eu fui lá no Porto de Itaqui, onde ele extraía areia lá, tinha um pessoal que extraía areia, ele comprava. Foi quando o doutor Cutrim ligou para ele, ele falou: ah, doutor Cutrim, como é que está? Não sei o quê. Aí disse que o doutor pediu para ele, perguntou para ele se ele tinha areia. E ele foi quando ele pegou e respondeu que disse que tinha areia sim, mas que não tinha para aquele dia, só tinha para outro dia. Eu fiquei com o Jonathan lá, fui deixar ele na casa dele, e no caminho o Jonathan me perguntou: Balão, será que não é esse Cutrim que tá mandando não fazer esse cara? Porque se for esse Cutrim que tá mandando fazer esse cara, tem que ser mais dinheiro. Eu falei: mas por que tu tá deduzindo que foi esse Cutrim? Ele: não, pela ligação, aliás, às vezes ele podia estar falando em código, não sei o que. Eu falei: não, você tem nada a ver não, esse doutor Cutrim que o Bolinha diz aí, ligou pra ele ontem, entendeu? Não tem nada a ver não, acho que tu tá trocando as ideias, não tem nada a ver não.